O José Cícero chamou a produção do Balanço Geral Alagoas pelo Pajuzap para denunciar falta de fichas no posto de saúde Antônio de Pádua, que fica no Petrópolis. William Tavares está lá com a gente agora ao vivo para conferir toda essa movimentação. William, tem gente que madrugou aí e não consegue pegar ficha para o atendimento, é isso? Douglas, por aqui os pacientes estão bem indignados. A gente vai explicar essa situação. Nós podemos acompanhar que os pacientes estão aqui na porta da unidade Antônio de Pádua, no Petrópolis 2, e a situação por aqui vai ser explicada pelo seu José. Seu José, o que é que está acontecendo? Bom dia. Bom dia. O que está acontecendo é que existia o CORA e a gente já não conseguia marcar uma consulta. Agora inventaram um tal de WhatsApp, que a gente já conhece o WhatsApp, uma marcação de consulta pelo WhatsApp e pelo QR Code. Tem gente que não tem condições nem de botar crédito no celular, quanto mais está marcando consulta pelo WhatsApp, certo? E outra, está marcando consulta pelo WhatsApp e não está aceitando. Chega aqui, fala para o pessoal que está assumindo a direção, que está sem diretor, o cara manda voltar para a secretaria para tomar maiores informações. Quer dizer, a gente chega aqui meia-noite, tem gente que chegou aqui meia-noite e agora foi para casa sem ter uma resposta positiva de quando é que vai marcar uma consulta, porque não sabe marcar. Então, Sr. José, deixa eu entender a situação. Quer dizer que antes, além da consulta com o médico do posto, vocês também conseguiam marcar as consultas do CORA aqui na própria unidade. Era entregue uma ficha? Como acontecia? Sim, se dava uma ficha e se marcava a consulta. Agora, para quando? Só Jesus Cristo sabe. Certo? E agora nem isso tem, porque você vai marcar pelo WhatsApp ou pelo QR Code, tem gente que não sabe nem o que é QR Code. E fica difícil, porque a gente não tem uma resposta positiva. Eleição está chegando, em vez de melhorar, estão fazendo isso com a gente, pisando. Senhor José, obrigado pelas informações. A gente vai aproveitar e conversar aqui com a dona Cristina. Dona Cristina, esse WhatsApp, a senhora está conseguindo marcar a consulta ou não? Bom dia. Eu não tenho nem celular de WhatsApp, olha o meu celular. Vou mostrar ao senhor. Olha, celular que eu tenho aqui, ó. É isso aqui, ó. Como é que a gente vai conseguir marcar um exame com isso aqui? Que eu não tenho. De primeiro, a gente chegava aqui, era de manhã. Quando eu cheguei hoje aqui de manhã para marcar uma ficha, deram ficha para ginecologista para 2 horas da tarde. Para começar aqui, isso não existia nunca. Era de manhã. Quando a moça chegou aqui, disse que outros exames a gente não vai conseguir marcar. Não conseguimos marcar. Só o exame de sangue é que tem que ser feito aqui. Outros exames a gente não vai conseguir marcar porque é do WhatsApp. Como é que a gente vai marcar? Não. Ô, dona Cristina, eu vou aproveitar e vou querer mostrar novamente o celular da senhora. Aqui. Se esse celular daqui tiver WhatsApp, eu marco. Porque se não tiver, ó aqui, ó. E agora, como é que faz? Eu agora vou fazer o quê? Vou estar incomodando os outros. Eu posso tentar aqui. Se eu tentar, eu vou conseguir, dona Cristina? Nem crédito tem, rapaz. Tá vendo a situação do paciente? Como é que um paciente assim vai marcar? Eu vou devolver o telefone da senhora, daqui a pouco eu tento. A gente vai aproveitar e vai. Ô, dona Cristina, por favor, vem aqui, por favor. A gente vai entrar aqui na unidade para mostrar. Eu vou pedir novamente o telefone da senhora. A gente. O recado, olha só o que foi apontado pelo seu José. A informação está aqui: marcação de consultas pelo WhatsApp. A unidade de referência em saúde Antônio de Pádua iniciará a partir de 25 de julho de 2022 a marcação de consultas e exames por WhatsApp. Aí eu estou com o telefone da dona Cristina. Telefone bem simples. Aí eu pergunto para o telespectador do Balanço Geral: como é que a dona Cristina vai conseguir marcar a consulta com o telefone dela? É uma lanterninha. E assim como a dona Cristina, tem outras pessoas humildes que têm telefone e não conseguem também marcar a consulta. Olha só, nada de QR Code por aqui. Aí, dona Cristina, a situação fica bem difícil. Há uma série de situações. Quem tem telefone e não tem crédito, tem pessoa que não sabe mexer, e tem a situação também da dona Cristina, que eu vou devolver aqui o celular, que é um telefone antigo, já lanterninha, e vai pelejar, pelejar, e não vai conseguir ler esse QR Code. Vamos aguardar uma resposta da gerência desse posto de saúde. Soube que a direção está em férias e tem uma assistente social que está
tomando as providências sobre essas informações. Vamos aguardar, Douglas. Obrigado, Williams. Olha, uma resposta urgente, viu? Vocês, pessoal aí do Antônio de Pádua, dona Cristina tá ali, ó, com lanterninha, gente, é rir pra não chorar com uma cena dessa, né? Como é que vai ser agora? Como é que vai ser? Uma lanterninha não tem WhatsApp, uma lanterninha não lê QR Code, né? A ideia, a gente sabe, é uma ideia bacana, é boa, vai minimizar a fila, mas não pode ser só pelo QR Code, que é esse código aqui, ou pelo WhatsApp, que é pelo número... Tem que deixar, vai marcar pelo QR Code, vai marcar pelo WhatsApp, vai marcar de outra forma, porque nem todo mundo tem um telefone bom. E a gente viu, ela disse, eu não tenho nem crédito, meu filho, meu telefone é esse. E é um lanterninha, como o Williams mostrou. Com a palavra, a direção da Unidade de Saúde Antônio de Pádua, no Petrópolis, com a palavra, a Prefeitura de Maceió. E a data, pedi para o Ivo mostrar aí, foi a partir do dia 25, né? Desde ontem. Mostra aí a data, por favor, para a gente cobrar de novo da Prefeitura de Maceió uma resposta. Tudo bem, vai acelerar o processo de marcação? Ótimo. Mas só pelo WhatsApp ou pelo QR Code não dá, né? E a data tá aqui clara, ó. 25 de julho de 2022, marcação de consultas e exames pelo WhatsApp. Não dá, né, gente? É bom esse processo, muito bacana, mas tem que deixar todas as opções. Afinal de contas, como dona Cristina, tem muita gente que ainda tá com lanterninha. E não tá porque quer, porque não pode realmente comprar um celular melhor.